Não adianta você vir aqui na Hotmart ou qualquer outra plataforma que você está trabalhando aí no mercado de afiliado, você vir aqui escolher um produto porque o fulano ou ciclano falou que é bom. Fazer a primeira venda é a única coisa que todo afiliado iniciante deseja. Mas mesmo fazendo vários cursos, assistindo vários vídeos no YouTube, aplicando várias estratégias, a maioria dos iniciantes demoram, em média, 3 meses para fazer a primeira venda. E isso aconteceu comigo. Antes de eu receber aqui esse chaveiro de presente da Hotmart, por ter faturado meus primeiros 10 mil reais, eu demorei quase 6 meses para fazer a primeira venda. Mas eu não quero que isso aconteça com você. Por isso, eu tomei a decisão de te falar o que ninguém fala sobre a primeira venda como afiliado. Olá, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Meu nome é Giovano Souza e nesse vídeo eu vou te mostrar exatamente o que você precisa fazer para destravar a sua primeira venda como afiliado. Eu sei que a maioria das pessoas tem muitas dúvidas sobre como fazer a primeira venda, porque a primeira venda é o sonho de todo iniciante. Quando você faz a primeira venda, vai aumentar a sua crença no mercado. É uma prova real que o mercado funciona e que você está vivenciando aquela situação, aquela sensação de ver o dinheiro cair na sua conta, ver aquele barulhinho de venda no seu celular, entrar no seu e-mail e ver aquela venda realizada. A satisfação de entrar na plataforma que você está trabalhando e ver aquele valor. Isso é muito gratificante. Mas infelizmente, a maioria das pessoas demoram muito tempo. Demora uma semana, um mês, 2 meses, 3 meses, até 6 meses, como foi o meu caso, para realizar o sonho da primeira venda. E aqui eu não vou falar coisas milagrosas, eu não vou falar estratégias mirabolantes, fórmulas mágicas para você fazer a primeira venda. Se você é um total iniciante, aqui na descrição vai ter outros vídeos que eu gravei sobre o mercado de afiliados, principalmente para você que está iniciando, para você começar do jeito certo, para você entender o que eu vou falar aqui nesse vídeo, porque isso é precioso, isso vai destravar a sua mente, isso vai destravar o seu resultado como afiliado, no caso aí da primeira venda. A primeira coisa que você precisa fazer, e é uma coisa óbvia, mas por ser tão óbvia que a maioria das pessoas não faz e por isso demora tanto para fazer a primeira venda como afiliado, é você focar em uma única coisa, focar em uma única estratégia. E por que que eu estou falando isso? Vou fazer uma recomendação aqui que eu tenho certeza absoluta que vai mudar o seu negócio como afiliado, vai mudar a sua vida. Eu estou lendo aqui esse livro, A Única Coisa. A verdade surpreendentemente simples por trás de resultados extraordinários. Então, qual é o seu resultado extraordinário? É a primeira venda. Isso, para você, é um resultado extraordinário, porque você nunca fez. Talvez você está com muita dificuldade para fazer a primeira venda. Então, a partir do momento que você consegue isso, que você destrava esse primeiro passo, é um resultado extraordinário. Então, você precisa entender isso, a única coisa. E por que que eu estou te mostrando aqui esse livro? A maioria dos iniciantes no mercado de afiliados, eles começam a seguir várias estratégias. Por exemplo, você assiste um vídeo que fala que você tem que fazer a primeira venda com tráfego pago. Aí você vai lá, cria uma campanha no Facebook ou no Google, investe R$ 100, perde aqueles R$ 100 e aí você fica desanimado. Você fala assim, isso não funciona. Aí você vai ver outro vídeo na internet, no YouTube, onde as pessoas falam que a primeira venda você precisa gravar um vídeo. Você precisa criar um canal no YouTube. Aí você vai lá, grava um primeiro vídeo, grava o segundo, o terceiro, o quarto, o quinto, nada da primeira venda. E o tempo vai passando e você vai desanimando. E depois surge aquela outra estratégia milagrosa, aquele guru que vai falar para você, não, agora você precisa usar o Instagram. O que está funcionando para afiliados iniciantes é o Instagram. Você precisa postar todos os dias nos stories. Mas pensa comigo, se você está iniciando no Instagram, como que você vai postar nos stories se não tem ninguém para ver? Quem vai comprar o seu produto se você não tem seguidores? Aí você vai passar uma semana naquele processo, criando conteúdo no Instagram. Uma semana, 2 semanas, nada da primeira venda. E o tempo está passando. E você vai gastando tempo e dinheiro. Porque você já investiu lá no tráfego pago, você já perdeu dinheiro. E agora, onde que está o erro de tudo isso? É você focar em várias coisas. Então, aqui você precisa focar na única coisa. Qual é a única coisa? É você fazer a primeira venda. E agora, para você fazer essa primeira venda, você precisa escolher uma única coisa, uma única estratégia. Seguir até o final. E aqui nesse livro que eu estou lendo, eu recomendo muito que você leia esse livro. Ele fala assim, logo no início, se você perseguir dois coelhos, aqui ele fala, complementa a frase, não vai pegar nenhum.
Ou seja, se você ficar usando várias estratégias, principalmente se você é um iniciante e você ainda não entende aquela estratégia, você não vai fazer a primeira venda. Você não vai colocar em prática da forma correta nenhuma estratégia. A partir de hoje, eu quero que você pense muito sobre o que eu estou falando aqui para você. Essa única coisa, essa única estratégia. Eu não vou falar aqui qual é a estratégia que você precisa usar. Eu sei que se você já assistiu vários vídeos, se você já fez um curso, você tem noção da estratégia que você precisa usar. Da estratégia que mais se adapta ao seu jeito de trabalhar. Não é porque o fulano ou o ciclano está usando aquela estratégia que você tem que usar. E principalmente, que vai funcionar para você. Nem tudo que funciona para mim vai funcionar para você. E vice-versa. Depende muito das suas habilidades, das características que você gosta de trabalhar. Você tem que focar nessa única coisa. Foca nisso. Entende o que eu estou falando para você? Isso aqui é precioso. Eu sei que muitas pessoas não falam isso por aí. Não adianta você vir aqui na Hotmart ou qualquer outra plataforma que você está trabalhando aí no mercado de afiliado. Você vir aqui escolher um produto porque o fulano ou ciclano falou que é bom. Por exemplo, aqui está a lista dos produtos mais quentes que estão sendo mais vendidos. Mas vocês sabem qual é a estratégia que essas pessoas estão usando? Vocês sabem por que esses produtos estão sendo bem vendidos? Para de ficar ouvindo várias pessoas na internet. Foca em uma única coisa. Foca em uma única estratégia. E aqui no livro tem uma frase que eu gostei muito sobre a única coisa. Seja como um selo de correio. Fique grudado em uma única coisa até chegar ao seu destino. Olha que interessante. Então você tem que grudar nessa estratégia até chegar ao seu destino. Qual é o seu destino? Fazer a sua primeira venda. E a sensação daquele barulhinho no seu celular. Imagina isso. Enquanto você ficar pulando de galho em galho, enquanto você não focar na única coisa, em uma única estratégia que vai te levar ao seu destino, que é a sua primeira venda, você vai ficar frustrado, você vai ficar reclamando que o mercado não funciona, você vai ficar reclamando de outras pessoas. E pior ainda, você vai cansar de ficar vendo vídeos e vídeos de pessoas mostrando resultados. Por exemplo, eu estou mostrando aqui para você que eu ganhei da Hotmart esse chaveiro, por eu ter batido aí a meta de 10 mil reais na plataforma. Então você vai ver várias e várias pessoas mostrando isso. Então o meu conselho é que você diminua o seu foco. Olha que interessante, muitas pessoas falam para aumentar o foco. Imagina aí o seu objetivo, ou seja, você tem um objetivo, você tem que diminuir o seu foco. Ó, diminui o seu foco. O que é diminuir o foco? É focar só nessa coisa. Se você aumentar o seu foco, você vai abrir uma lacuna onde você vai enxergar várias coisas. Então, reduzir o foco é você reduzir de tal forma que você vai focar em uma estratégia e você vai esquecer todas as outras. Olha que interessante, ó. Isso aqui é o foco, ó. Ó, uma única coisa. Esse é o detalhe que você precisa entender. Agora, se você aumentar o seu foco, você vai olhar para várias coisas ao seu redor. Você vai testar várias estratégias ao mesmo tempo. Então, reduzir o foco é você focar no que realmente importa. E aqui, no livro, fala sobre reduzir o foco. Reduzir o foco é ignorar todas as coisas que poderia fazer e fazer o que precisa. É ignorar todas as coisas que você poderia fazer e fazer o que precisa. Foca na única coisa, na única estratégia. Ignora todas as outras. Ignora tudo que está ao seu redor para tirar a sua atenção. Ignora aqueles anúncios que aparecem para você mostrando aquela nova estratégia. Se você está firme na sua estratégia, dificilmente você vai se frustrar, dificilmente você vai sair por aí atirando para todo lado. Então, definir uma única coisa, a única estratégia, vai até o final. Se você aplicar o que eu falei aqui, 30 minutos por dia, eu tenho certeza absoluta que você vai fazer a sua primeira venda em um tempo recorde. Você precisa definir a única coisa, ou seja, a única coisa é você fazer a sua primeira venda, mas qual é a estratégia? Então você precisa definir qual é a sua única estratégia e você precisa reduzir o foco. Tirar essa imagem ampla, onde você está escutando todo mundo na internet, e você vai focar apenas no que interessa. Apenas na única coisa, na sua estratégia. Então eu recomendo muito que você leia esse livro, A Única Coisa, e vai encerrar aqui sobre reduzir o foco. Ele fala, reduzir o foco é uma estratégia simples para atingir resultados extraordinários. E funciona. Funciona o tempo todo. Em qualquer lugar e com qualquer coisa. Por quê? Porque tem apenas um propósito. Levar você direto ao ponto. Quando você reduz o foco o máximo possível, olha para apenas uma coisa. Então é exatamente o que eu te expliquei.
Você precisa seguir essa estratégia. Você precisa seguir o que eu estou te falando aqui. Chega de ficar perdido na internet. Chega de ficar demorando para fazer a sua primeira venda. E para te ajudar, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o link de um treinamento gratuito para você que é um afiliado iniciante. Basta você clicar, você vai se cadastrar e você vai assistir 3 aulas gratuitas. Também vai estar na descrição os outros vídeos que eu gravei aqui dessa série sobre afiliado iniciante. Gostou desse vídeo? Curta, deixa o seu comentário. O que você acha do que eu falei aqui? Eu sei que poucas pessoas falam isso na internet. As pessoas estão focadas mais em estratégias mirabolantes, fórmulas mágicas. Para quê? Para te distrair, para deixar você cada vez mais perdido. Mas o meu objetivo com esse vídeo foi te orientar, foi te colocar em um caminho seguro, em um caminho que você vai saber o que você está fazendo. E a sua primeira venda vai acontecer de uma forma muito mais rápida. Então é isso, um grande abraço e eu te encontro no próximo vídeo.